Chegou a 160 aqui pra nós. Barulho feio no motor aí. Vou mostrar pra vocês o barulho aí, ó. Ó. Barulho, menino. Você vê o barulho aí, ó. Aí, galera, para desmontar e fazer o diagnóstico aí desse problema aí, acompanha o vídeo aí. Depois de ter desmontado a máquina aqui, pessoal, olha o defeito da moto aí, ó. Ó, a folga, rolamento do balanceiro aí, galera, ocasionando aquele barulho todo lá, ó. Agora o único jeito é abrir o motor todo aí para resolver esse problema aí, trocar de rolamento. Beleza? Então o defeito do barulho do motor aí é esse aqui, ó. Fogo no rolamento do balanceiro.